coração do discurso de ele faz nesse terceiro ciclo, terceiro e último ciclo de debates, de discursos, novamente é uma tortura sobre o pobre coitado do Jó, que jaz no pó e na cinza, com a cabeça raspada, com a pele descolando dos ossos e sem conseguir dormir, sem conseguir estar bem acordado. Ele dorme, ele é assombrado por pesadelos, ele acorda, a angústia continua. Esse é o estado terminal de Jó, sofrimento extremo no corpo e na psique dele, né? E ele faz, como a gente viu, os amigos, ao invés de apoiarem Jó, torturam Jó. Mas torturam Jó bem intencionados. E aqui temos um problema muito sério, né? É que às vezes a gente tortura as pessoas, né, cheio de boas intenções, né? Que é o ditado popular que diz que de boas intenções o inferno está cheio. E isso serve então para os amigos de Jó, que ao invés de apoiarem Jó em silêncio, né, eles tentam levar Jó numa direção que eles acreditam, cheios de boa fé, que seria a solução do sofrimento de Jó. Se ele está sofrendo assim é porque ele é injusto e ímpio. E ele faz, tenta dizer a Jó que ele deve se arrepender de sua maldade, das suas blasfêmias. Esse é o centro, o núcleo central de todos os discursos. Já tem as variações de temas, mas todos os discursos caminham na mesma direção. Jó é ímpio e injusto, por isso está sofrendo e ele deve se arrepender, apresentar sua queixa a Javé com um pedido de desculpas formal, né? Ao contrário do que Jó quer. Jó está dizendo que ele é inocente e que quer falar com Deus para dar testemunho de sua inocência, né? Alguém ali está equivocado, né? E certamente Jó acha que não é ele, né? E se não for ele, quem seria? Quem estaria equivocado, né? Esse é a raiva dos amigos de Jó, que percebem a soberba, a pretensão de Jó em se apresentar diante de Deus como justo. Ainda no ritmo do bom conselho, né, na onda do bom conselho, ele faz, sugere a Jó que peça perdão a Deus, reconheça a sua culpa, faça uma prece, porque Javé ouvirá a prece de Jó, se for uma prece que vier do coração dele. Então Javé está disposto a voltar atrás e perdoá-lo e restituir a felicidade, caso Jó se reconheça e se confesse culpado diante de Deus. Esse é o pensamento de ele faz. Não sabemos se Deus, ou Javé, né, ouviria dessa forma os pedidos de desculpas de Jó, uma vez que o próprio Javé foi quem fez a aposta com Satã. Não sabemos qual seria o resultado de um pedido de desculpas de Jó, né, apresentado a Javé. Javé poderia achar que Jó está com medo, porque ele sabe que ele foi o causador daquele sofrimento. Então Jó estaria mentindo. Concorda com essa interpretação? Interpretação ousada. Jó estaria mentindo. Ao se reconhecer culpado, sem se reconhecer culpado verdadeiramente, nós sabemos que Javé é a verdade, né? E sabendo Javé que Jó está sofrendo porque ele apostou com Satã, então ele é a causa do sofrimento de Jó. Se Jó reconhece rapidamente que é pecador, ele estaria reconhecendo que é pecador só para ser restituído em felicidade. Ele teria um interesse nisso. Ele teria um interesse pessoal. Então ele mentiria a Deus, né, para adquirir de volta a felicidade. E se tem uma coisa que a gente não deve fazer é mentir para Deus, né?